Vocês viram aí o licenciamento da Volts EVS, agora vamos ver o licenciamento da Vestis. Então tá aqui, ó, bombeiro licenciamento, é a mesma coisa, porém tem o IPVA. IPVA aqui, cota única, deu só de IPVA 1.446, total, vê aqui. Total, cota única, 1.609,03. Bem diferente da Volts EVS, que deu R$ 162. E aí? A de moto a combustão que é bom. E moto grande. Show de bola, meu velho.